Colegas de trabalho, sim. Só um requisito para fazer o vídeo, é 2 gols? Foi um momento muito, muito feliz. Eu acho que todos fomos lá para ganhar o jogo. Mas sabes, no futebol às vezes acontecem as coisas, mas nós sempre acreditamos que íamos chegar ao nosso objetivo, mas não deu. Sim, eu acho que também preciso marcar mais gols, preciso criar mais coisas para a equipa, e a coisa para mim este ano é ajudar. É ajudar em todos os aspectos. Marcar gols, criar, defender, eu acho que é o meu objetivo para este ano. Foi sempre um aspecto meu que foi forte. Eu treino muito nisso, adoro um contra um, exercícios assim. Eu acho que me sinto muito confortável com a bola nos meus pés. Sim, eu acho que, como disse, tento ajudar. Eu até gosto da pressão, gosto de momentos assim. Por isso, eu confio, tenho confiança em mim próprio, e quando foi a oportunidade de bater, nunca duvido. Claro, eu acho que é o nosso ponto mais forte. Temos jogado muito bem, e às vezes empates e derrotas, eu acho que temos aquilo que não, às vezes podíamos ter dado mais para a nossa família. Eu acho que assim vamos muito longe. Sim, eu acho que desde que cheguei receberam muito, muito bem. Eu acho que os jogadores que são tipo os meus irmãos, penso, estou com eles sempre. E claro, tenho saudades da minha família, do pessoal lá, mas aqui também sinto em família, sim. Também ajudo o Trota também, e também temos o Rui, está a tentar falar inglês, o fisioterapeuta. O Baná também tem aquele inglês cansado, e também é para ajudar os que não falam inglês para também aprender algumas coisas. Eu acho que a língua de futebol, eu acho que o míster, como nós jogamos, toda a gente sabe o posicionamento e o trabalho com as outras posições, o que precisamos fazer. Por isso eu acho que dentro do campo não é tão importante, é mais fora do campo para conviver com a malta. Objetivos pessoais do Ruben para este ano? Marcar mais golos, fazer mais assistências? Queres para o número? 10 e 10. 10 assistências e 10 gols? Sim, 10 e 10. Eu acho que é só trabalhar. Eu acho que estou num momento bom agora, é só continuar. Não esquecer um pouco o que aconteceu, e de jogo a jogo tentar ajudar. E a nossa equipa também vai criar muitas oportunidades também, não vem só de mim. E eu acho que criamos as hipóteses que estamos a criar, e vou tentar marcar mais e ajudar mais a equipa. É possível repetir a boa classificação do ano passado? É possível. Temos um bom grupo, um muito bom treinador, e estamos sempre confiantes, e eu acho que vai dar, sim.